Estamos de volta aqui no intervalo de partida, disputadíssima partida, Basquete Santos 42, Regatas Academia 40. Eu estou aqui tendo o prazer de receber aqui na, eu chamo de cabine, tá? Na cabine da TV Academia, nosso querido Biel. Biel é um componente, né, da delegação da equipe do Basquete Santos, né? Podemos dizer que família de basqueteiro, né? Biel jogava basquete até pouquinho tempo atrás, tem basquete no sangue, irmão do Guga, jogador do Inter de Santos, que esteve aqui jogando pelo Sub-15. E hoje, Biel, você, cara, você me emocionou com a sua história, cara. Da sua história de superação, né? Você é um exemplo, né? E eu queria que você contasse aí um pouquinho da sua luta, né? Que você tá passando aqui, você que já jogou várias vezes contra o Regatas, né? Disse aqui que já teve grandes partidas e agora a sua luta é outra, né? E você, brilhantemente, você está vencendo e a gente torce muito por você. Eu queria primeiramente agradecer pelo convite do Fabião aqui. É um cara que eu conheci hoje e já admiro muito pelo trabalho dele. Já acompanho o trabalho da transmissão há muito tempo. E eu, aos 12 anos, quando jogava, eu descobri um câncer cerebral. E até hoje, há 6 anos, eu luto pela minha cura. É, ainda não consegui chegar no meu objetivo, porém eu tô treinando para isso, tô lutando e não desisto. Então toda quimio, todo processo, eu tento tratar sempre como um jogo. Posso estar perdendo de 90 pontos, 10 gols, independente, eu não largo, não saio do barco. Eu continuo lá até chegar no meu objetivo. Que mensagem impactante, cara, que coisa maravilhosa aí. E a gente vê você aqui, né, acompanhando, fazendo parte praticamente, né, da comissão técnica. Você falou que você é tudo ali, fazendo o que gosta, né, se dedicando pro basquete, sendo um exemplo para muita gente, Vial. A gente, cara, você tem um fã e a gente vai torcer e rezar muito por você na sua batalha, que você vença todas, o principal jogo da sua vida, tá bom? Amém, obrigado, viu, pelas palavras, e gostaria de agradecer de novo pelo convite e que venham muitos mais anos aí da gente se encontrando aí e vamos pra cima, né? Certo. Biel, sem desistir. E a gente, né, a gente tá sendo filmado aqui, viu? Pensa que aqui é. E aí, cara, Monese, já tá confirmado aqui, Biel vai tentar vir pra cá em outubro pra assistir algumas partidas do CBI, né? Do Campeonato Brasileiro Sub-17, e será nosso convidado para comentar algum jogo aqui, né? Vai ser fácil, viu, Biel? São 8 jogos por dia durante 6 dias, são 48 jogos tranquilo, ao vivo. Tranquilo. Vai ser muito tranquilo, mas você sempre será muito bem-vindo, bater um papo, comentar um jogo, trazer seu ponto de vista, trazer tua visão de quem já esteve ali dentro, né? E a gente espera receber você aqui, que você esteja com bastante saúde, lutando cada vez mais, dando exemplo, né, que você é uma inspiração, cara. Você foi um presente ter te conhecido hoje. Amém. Tá bom? Obrigado, força, viu? Obrigado, prazer é meu, viu? Deus te abençoe. Tamo junto, igualmente. Valeu. Vamos lá. É, pessoal, é muito longe de ser só basquete, né? Esses momentos aí são realmente impactantes na nossa vida. E esse menino é um lutador, é um menino que com certeza vai vencer, vai estar ali conseguindo a sua cura definitiva, Deus vai abençoar, né? É um cara que, poxa, que alto astral, que exemplo, cara, que exemplo de vida. E muitas vezes a gente se depara numa situação achando que a gente está com problema, e a gente vê uma situação dessa, né, tão séria e tão lutando com tanta positividade, com tanta força de vontade, né? Não importa, né? O jogo principal da vida dele, não importa estar perdendo de 90 pontos, como ele disse, cada tratamento é um jogo, é o jogo da vida. E Biel, a gente está com você, né? Conte sempre conosco aqui. E você, reforçando no ar, te esperamos em outubro para compor aqui as transmissões da TV Academia, né, como comentarista convidado aqui. Será um grande prazer tê-lo aqui, tá bom? Monese,
Vamos pro terceiro quarto. Equipes na quadra.